Olá, tudo bem? Estamos mais uma vez com o programa Mediunidade em Ação. E hoje estamos com Jacobson Santa Ana Trovão, ele que é coordenador nacional de mediunidade da FEB. E hoje estamos com o tema sobre mediunidade, lógico, né? Tudo bem, Jacobson? Tudo bem, prazer estar com vocês. O prazer é todo nosso. Jacobson, você poderia explicar como se processa o despertar da mediunidade? A mediunidade, o despertamento da mediunidade é muito natural. Ele pode acontecer na infância, na adolescência, na juventude, na fase adulta, em qualquer época da vida. O surgimento, ele se dá pela eclosão de percepções extrasensoriais. Ou seja, o indivíduo passa a ter visões, passa a ter sensações, sensibilidades. Um alerta que se faz quando se identifica sinais e sintomas de mediunidade em uma pessoa é que primeiro se verifique se essas percepções, essas visões ou sensações inespecíficas, parestesias, se elas não estão ligadas a nenhum evento enfermiço, porque algumas enfermidades ou desorganizações, desarranjos orgânicos, podem camuflar, não é, esses sinais, e o indivíduo poderia pensar que é mediunidade e, na verdade, ser alguma enfermidade ou algum transtorno. Mas quando o indivíduo apresenta percepções de ver espíritos, por exemplo, é muito fácil você identificar se ele está tendo uma ilusão, uma alucinação ou está tendo uma visão real. Nas crianças, principalmente, você começa a conversar com ela para você identificar que tipo de percepção, se isso lhe traz um bem-estar, um mal-estar. Não, é? Não, eu estou tendo uma imagem que eu estou vendo um animal, estou vendo uma aranha. Você vai supor que isso aí ela está entrando já num quadro de perturbação, algo que está lhe causando medo. Mas, de repente, ela está vendo o avô, a avó, não é? E isso lhe traz um bem-estar, você descreve. Então, na verdade, isso vai variar caso a caso, de pessoa a pessoa. Mas é interessante observar que nós temos que primeiro buscar uma orientação médica e psicológica para verificar se essas sensações inespecíficas ou extrasensoriais ou paranormais não está ligada a nenhum evento de doença. Porque para se definir a mediunidade, nós vamos fazer por exclusão, ou seja, inicialmente buscarmos auxílio médico. Não sendo nenhum comprometimento nessa área, nós vamos então considerar a mediunidade para estudo e orientação. É importante essa observação. O Jacobson, cresce cada vez mais, né, na nossa sociedade seres humanos acometidos do quadro de depressão. Esse processo de adoecimento tem relação com a mediunidade? A mediunidade é um sentido. A mediunidade, ela é neutra. Ela não causa doença. Ela faz parte da estrutura psicológica de cada um de nós. A mediunidade varia o infinito de pessoa para pessoa. Nós temos pessoas com maior sensibilidade, com menor sensibilidade. A mediunidade, ela está ao lado dos demais sentidos nossos, como ver, ouvir e falar. Então, esses sentidos, eles não causam perturbação. Perturbação, nós não vamos dizer que a nossa capacidade visual nos perturba. Mas o que eu faço da minha capacidade visual é que vai me perturbar. Assim é a mediunidade não me perturba. Agora, o que eu faço da mediunidade pode me perturbar. Então, se eu tenho uma vida desequilibrada, eu vou perturbar-me emocionalmente, portanto, eu vou entrar em sintonias perturbadoras, consequente do meu comportamento e não da mediunidade, como um sentido. Agora, a depressão tem causas muito variadas. Existem causas orgânicas, chamadas endógenas, causas exógenas. Se você, por exemplo, tem uma disfunção hormonal, glandular, isso pode deprimir o seu sistema imunológico, você entrar num quadro de depressão fisiológica. Então, você vai ter que se recuperar com tratamento médico. Ora, mas no momento em que eu fiquei fragilizado por um problema endógeno, eu posso ter aí
uma perturbação mediúnica, sim, mas você também vai ter um enfraquecimento visual, auditivo, você vai estar aberto a enfermidades físicas, por causa de uma distonia orgânica. Mas você poderá estar passando por problemas também psicológicos, estresse, a vida agitada, a vida de rotina, que te causa também um estado de estresse que eleva a uma depressão. São causas exteriores ou exógenas. Esses eventos podem te perturbar e levar a um estado obsessivo, permissível por causa da mediunidade? Sim, mas o problema não é a mediunidade, o problema são esses eventos exteriores que estão te levando a uma depressão. Mas também você vai ter um enfraquecimento mental, você vai ter um enfraquecimento sensorial, da visão, da audição, enfim, você vai ter um comprometimento geral porque tem uma vida de estresse. E a mediunidade vai ficar mais vulnerável, você como médico poderá ficar mais vulnerável e, portanto, se abrir à perturbação obsessiva. De obsessores até oportunistas que estão ali presentes porque você enfraqueceu. Agora, fortalecer o corpo, aí a mente fica mais forte, a mediunidade equilibra. Porque então a questão não está ligada à depressão, à mediunidade. A depressão está ligada a vários fatores e a mediunidade como um sentido vai ficar também perturbado. E você teria algumas recomendações para uma prática mediúnica séria e com Jesus? A prática mediúnica séria e com Jesus, ela está centrada no estudo e na transformação moral. O estudo para me dar a melhor compreensão de mim mesmo, de como eu sinto a vida, como eu me trato as minhas próprias emoções, o meu autoconhecimento, a meditação, a oração, o estudo me leva ao meu autoconhecimento e como é que é a minha relação íntima com a mediunidade. O estudo me leva a uma compreensão da minha vida de relação com as pessoas. O estudo melhora a minha compreensão da minha existência na Terra. Então eu preciso estudar muito. Estudar também não só a matéria espírita, mas estudar também literatura, estudar a gramática, para eu melhorar a minha capacidade interpretativa das orientações espirituais que eu recebo. Porque o médium é sempre o intérprete dos espíritos. Então eu tenho que melhorar a minha compreensão de como é essa relação com o mundo espiritual e melhorar a minha compreensão de vida para que eu tenha uma interpretação adequada das ideias, das orientações, das intuições no momento do transe ou simplesmente de uma intuição que eu recebo. Então, estudo muito importante. Mas eu não posso estudar para ser apenas uma estante enfeitada de livros. Eu preciso estudar para eu aplicar aquele conhecimento. Ou seja, eu preciso buscar a minha transformação moral. Porque com a minha transformação moral, eu me estruturo para vencer esses óbices da vida. Jacobson, e você poderia concluir, né, essa maravilhosa entrevista falando sobre moralidade e mediunidade? Esse é um tema muito curioso. Qual a relação da moralidade com a mediunidade? Allan Kardec tem um capítulo que ele fala da influência moral do médium nas comunicações. Ora, se a mediunidade é um sentido humano e não é exclusivo de espírita, todas as pessoas têm mediunidade, nós vamos encontrar mediunidade em todas as religiões, até fora da religião, porque a mediunidade é uma capacidade humana de contato, de comunicação com o extrafísico. Isso é natural na pessoa. Eu tendo religião, não tendo, sendo de qualquer religião. Enfim, a mediunidade, portanto, não teria nenhuma relação com a minha formação moral. Mas os espíritos dizem que quando o indivíduo não busca o seu aprimoramento espiritual, não busca a sua transformação, não busca a alta espiritualidade e não simplesmente um comportamento religioso, nós estamos falando de rótulo religioso, mas de busca de alta espiritualidade, quando ele não faz isso, eles dizem que o pensamento deles, ao atingir a nossa mente, encontra uma região
turbulento, uma atmosfera inóspita, uma atmosfera inadequada, e nós não conseguimos captar o pensamento dos espíritos elevados. Nós vamos captar pensamentos de espíritos da mesma categoria, que vão reforçar esse estado de perturbação espiritual. Então, a qualidade moral do indivíduo tem uma influência profunda na qualidade da manifestação mediúnica. Porque se eu não tiver uma qualidade moral, eu vou continuar sendo médium, mas médium de espíritos perturbadores que vão me perturbar cada vez mais, podendo destruir a minha vida de relação, conduzir o indivíduo ao suicídio, à destruição da família, os negócios. Enfim, a mente da pessoa fica perturbada e ela perde a capacidade plena, cognitiva, emocional, e vai simplesmente se perturbando cada vez mais. Então, como dizemos, os espíritos explicam que a moralidade, ela influencia sim na mediunidade, uma vez que ela melhora a minha qualidade no contato com os espíritos superiores. Os espíritos inferiores, quando se aproximam do médium, eles vão estabelecer um contato a partir de uma afinidade de desejos e sentimentos. Então, o indivíduo continuará sendo médium, mas médium de espíritos perturbadores, e o que lhe complicará a vida intensamente. Na medida em que o indivíduo aprimora-se espiritualmente, daí a palavra moral, que não está se referindo à moral de um tempo, de um local, mas à alta espiritualidade, era a expressão que Allan Kardec utilizava, transformação moral, no sentido da busca da alta espiritualidade, eu vou melhorar o meu contato com os espíritos superiores. Então, efetivamente, o meu exercício mediúnico vai se aprimorar. Então, realmente, o médium precisa estudar bastante e aplicar o que conhece. Colocar o evangelho nos hábitos, no cotidiano, fazer aquela boa luta para que ele tenha condições de filtrar as ideias e diferenciar pensamentos, para que dessa forma a sua transmissão mediúnica seja a expressão do bem, a partir do bem que ele construa em si mesmo. Jacobson, queremos agradecer, assim, do íntimo do nosso coração, toda a sua atenção, seu carinho, sua boa vontade, a sua simplicidade em querer contribuir no nosso canal com seus valiosos conhecimentos, divulgando sobre a mediunidade para todos que podem assistir nesse momento.